Ah, olá, gente. É, bom Segunda dia, bom subida. dia. Bom dia, Ogno. Andréa novamente, meu guia. Oggi andiamo in cima a Martola, 1000 metri di dislivello. Arriviamo a 1736 metri. É tudo che vocês precisam saber in italiano. Depois eu traduzo, eh? Po', c'è un bel panorama, animali, camusci, forse caprioli. Fazer. Vamos lá, gente. Andiamo. Andiamo a Andiamo. tutti e lá. Vamos lá, conosco, hein? Na nossa caminhada, vejam como é tudo bem organizado. Para um qualquer imprevisto, temos uma pícola, um refúgio, um pequeno refúgio, tudo equipado, né? Vou mostrar aí para vocês. Ó, vejam só: fogão, lenha, tá? Tem xícaras, um livro você deixar seu testemunho de sobrevivência na neve, gente. Que coisa bacana, né? Fechar aqui porque, olha só, um refúgio. Ah, eu posso dizer uma coisa: essa gente pensa no próximo. Vou deixar uma coisa aqui, né? Comigo, gente. Vamos lá. Temos ainda uma hora de marcha ou duas. Depende do coração meu aqui, tá bom? Bem, nessas horas. Agora a paisagem começa a se abrir. Chegamos a um ponto da pausa. Caminho à frente. Vou mostrar. Tem tudo isso para trilhar. Está em outro lado. Tá? Chegamos ao ponto de mirante. Um dia bem calmo hoje. Tá ótimo. Vamos subir. A subida agora ficou bem íngreme e rochosa. Está se tornando um verdadeiro desafio. Ah, e tem uns animais aqui aparecendo na paisagem. Ah, gente. Ah, isso aqui não é para novatos, viu? Mas depois eu vou tentar filmar, eu não tive a oportunidade, foi muito rápido. Mas encontrei corredores, pessoas descendo isso aqui, correndo. Eu estou subindo agora com o André, só dei uma paradinha para filmar aqui, mostrar. Mas correndo, gente, vocês não podem imaginar esse caminho. Vou tirar até uma foto, tá bom? Agora eu tenho a prova. Gente, o pessoal sobe e desce essa aqui com maior facilidade. Eu estou quase pisando na minha língua. Oh, buongiorno. Oh, é. Tutta gente corajosa. Até um cachorro, até um cane sobe, gente. E aí é uma pura diversão. Ó. Oh. Oi. Ah, gente, vocês têm que conhecer o que é a montanha. Olha que bela recompensa de quem sobe alto. Ah, o esforço vale a pena. Bela paisagem. Uma bela subida. Vamos comigo à frente. Finalmente cheguei em Cima. Ah, esta é a parte mais antiga, Marzola Norte. Ai, ai, é muito. Uma cadeia de montanhas impressionante. Daqui vemos tudo, toda a parte montanhosa de Trento, tudo ao redor. E tem um ventinho forte. Vou mostrar a vocês o resto. Bem, a famosa cruz. Geralmente essas cruzes são colocadas no lugar, na parte mais alta dos picos. Por aqui. Então a paisagem, vou mostrar para os Dolomites. Este merece um close especial. A cadeia Dolomite, picos nevados, belíssimo lugar. Thank you.
Ah, chegamos à segunda etapa. Ah, como se fala, segunda volta. Chegamos à parte sul. Eu estava na parte norte, onde comecei na outra ponta, em Vígola. Agora essa é a parte sul. É, como sempre, outra cruz. O caminho, a parte mais alta daqui. Sempre uma panorâmica incrível. Depois eu vou colocar na descrição tudo, esses picos que é ao redor, que é uma cadeia de montanhas bem complexa e vale a pena o esforço. Então, estamos aqui, né, ao redor. Já tem bastante turista fazendo caminhada. Chegamos à cruz. Chegamos a um refúgio, na montanha, e vamos comer algo. Ah, depois eu deixo marcado qual o refúgio. Ah, chegamos ao refúgio de Bailone, onde é uma parada é início e fim também.